Hoje eu quero compartilhar com vocês um tratamento que está escrito, descrito aqui nesse livro, Natural Medicine Optimal Wellness. Esse livro foi escrito e editado aqui pelo Dr. Jonathan Wright, que é um medical doctor, ou seja, ele fez aí a faculdade de medicina tradicional, mas usa bastante tratamentos naturais complementares, tá? E o tratamento descrito aqui é para ansiedade, são alguns suplementos e algumas coisinhas que você deve fazer para tratar a ansiedade, tá? Bom, primeira coisa é ver se você não tem alergia a algum alimento. E isso aí é interessante você procurar, dar uma olhada para ver se você não tem alergia sobre alguns alimentos. Como que você faz isso? É o que o pessoal chama aqui no livro de dieta de eliminação. Você vai eliminando alguns alimentos e observando o que que acontece no seu dia a dia. Nesse caso de ansiedade, por exemplo, é claro, a gente não pode deixar de falar aqui do glúten, do açúcar, né, que são os carboidratos refinados, as farinhas refinadas, e também, no caso, o leite. É muito interessante você primeiro começar a olhar esses alimentos e ver o que que acontece quando você retira esses alimentos, tá? Uma outra coisa que ele fala aqui é para você tirar o café, que a cafeína é prejudicial no caso da ansiedade, os carboidratos refinados e também o álcool. Isso é muito prejudicial. E para suplementação, o complexo B é muito importante, o mineral cromo e também o magnésio, tá? Uma outra coisa muito importante que é descrito aqui também são algumas ervas, o ginseng chinês, que é chamado de Panax ginseng. Um outro detalhe é uma outra erva, que são os fitoterápicos, né? Também chamado de cava-cava. Essas são as instruções que ele dá aqui a respeito da ansiedade, ok? Então vamos lá. E ainda tem aqui uma outra indicação que é a niacinamida. Niacinamida, que é a vitamina B3. Aí ele dá uma dosagem aqui mais ou menos de 500 miligramas duas vezes ao dia, tá? Então, só compartilhando com vocês esse tratamento que já foi usado, tá? Nos pacientes do Dr. Jonathan Wright. O magnésio citado por ele fica aí na casa dos 300 miligramas duas vezes ao dia, tá? Nos Estados Unidos, a medicina natural, as terapias naturais são bem mais difundidas do que aqui no Brasil. Existem vários médicos tradicionais da medicina alopática que estão voltando também a usar os métodos naturais para com os seus pacientes, tá? Alguns deles, a maioria deles que estão aí adentrando esse novo estilo de medicina, que é a medicina natural, usando vitaminas, minerais e fitoterápicos, eles têm bons resultados na prática clínica com os seus pacientes. No Brasil, os médicos tradicionais da medicina alopática ainda não estão, digamos que, no patamar dos Estados Unidos, mas isso está mudando, assim, meio que lentamente, mas está mudando. Existem muitos médicos, por exemplo, aqui no YouTube, médicos da medicina alopática, que já estão também trabalhando com a medicina natural, com a medicina complementar, com a medicina alternativa, ou seja, terapias alternativas. E se você quiser ter um conhecimento vasto sobre terapias alternativas complementares, é muito simples. Você pode fazer um curso de naturopatia clínica. Esse curso, ele tem uma duração de 2 anos, 24 meses. Nesse curso, você vai aprender todas aquelas terapias relacionadas aos usos de complementos naturais, de procedimentos naturais para resolver alguns problemas de saúde. Principalmente usando vitaminas, minerais, fitoterapia, argila e algumas outras terapias como o ozônio, técnicas de terapia ortomolecular e muito mais. Se você ficou interessado nesse curso, ele é um curso que tem aí uma carga horária por volta de 1.800 horas aula, tá? As aulas são online, ao vivo, você vai interagir com o seu professor na sala de aula virtual e também com seus colegas de classe. E no final de 2 anos você vai ter aí o seu certificado emitido por uma faculdade de nível superior
e você pode atuar na área da saúde natural como naturopata. Aquele profissional da saúde que usa métodos naturais para resolver problemas de saúde e também para prevenir as doenças. A naturopatia é uma profissão, assim como qualquer outra profissão, tá? Tá lá no Cadastro Brasileiro das Ocupações. Com esse curso e com esse vasto conhecimento que você vai adquirir, você pode aí, quem sabe, até abrir a sua própria clínica e atender aí os seus clientes, pacientes, ter a sua loja de produtos naturais. Você vai ter conhecimento suficiente para conseguir reverter alguns problemas de saúde e ter conhecimento bastante para não ficar dependendo de terceiros para cuidar da sua própria saúde e da sua família. E além disso, você está adquirindo mais uma profissão aí para o seu currículo acadêmico. É muito interessante porque as pessoas estão dando muito valor às terapias naturais, visto que a gente sabe que os remédios, as drogas farmacêuticas são muito problemáticas com seus efeitos colaterais. Então tem muita gente optando por fazer alguns tratamentos terapêuticos alternativos usando terapias naturais, tá? Se você ficou interessado nesse curso, você vai ligar no telefone que está aqui embaixo do seu vídeo, que é o WhatsApp, vai falar com o doutor naturopata João Dapper, da Indústria da Saúde Brasil, e vai começar o quanto antes o seu curso para você terminar. Daqui a 24 meses você já vai estar aí com o seu certificado nas suas mãos e tendo um vasto conhecimento como resolver os problemas de saúde e prevenir as doenças usando métodos naturais. Tudo que está aí na natureza, né, as plantas, as vitaminas, os minerais, nos alimentos, aquilo que a gente chama de farmácia de Deus. Então não perca tempo, dê um passo rumo ao futuro e tenha mais uma profissão no seu currículo acadêmico e venha para o mundo maravilhoso das terapias naturais, que você com certeza vai poder ajudar muita gente a resolver vários problemas de saúde.